Maceió. Calor! Chegamos, Maceió. Já estamos aqui no quarto. Ai, que delícia! Ai, olha isso. O melhor do amor é dividir momentos juntos. Hoje tem. Ah, Joseph! Joseph desbravando o quarto. Caraca, que chique! Você que gosta de um espelho? Temos um camarim aqui. Caraca, velho. Que delícia! Tem que ir embora amanhã, mas eu não queria não, viu? Você tá igual aquele homem na praia. Cadê? Sentado, tomando um... Eu não tô conseguindo ver. Ah, tá. Mas meu sonho. Nó, olha esse mar. Ai, velho, olha só, gente. Tem aqui do jogo da alegria, né? Que é o jogo que nós vamos... Ah, eu abri o seu, Joseph. Desculpa, meu tá aqui. Meu tá aqui, meu tá aqui. Foi... Ele abrindo os tênis. O dedinho tá roxo? Tá roxo. Tá doendo? Tá doendo. Mas eu tô aqui pro jogo da alegria, gente. É sobre isso e vamos ver o péssimo desempenho que eu vou ter. Tomei um banhozinho, coloquei um vestidinho, porque, gente, eles dão um uniforme lá no jogo, então você pode ir de qualquer jeito. Coloquei o chinelo pra dar uma amenizada no dedinho e é isso. Aqui morrendo na dúvida de qual whey eu levo. Tem um pozinho, gente, só pra não ficar com aquele ar de tipo assim, caraca, sabe? Mas eu tô sentindo que esse ar, ele continua. Tipo assim, acabou de acordar, eu vou passar um rímel. Não coisa de nada. Não mudou absolutamente nada. Eu também. Abriu um pouco, bonito. Obrigada, Manuzinha. Estamos aqui almoçando e pedi ovo mexido. Eu passei o que chega em casa, tô deixando elogiar. Cheguei aqui, galera. Olha só. Meu time é o preto e rosa. Que responsabilidade. E eu tô com o dedo quebrado, fala baixo. Deixa embora. Atacante do jogo pronta. Prontíssima para dar um show, né, gente? Preparada? Vou fazer 3 hoje, hein? 3. Aqui, gente. Oiê! Tô suando já. Ela pegou seu uniforme. Eu peguei seu uniforme. Tô aqui prendendo meu cabelo com essas lindas. E elas estão me salvando aqui pra prender meu cabelo bem. O dedinho ali, ó, tá assim, ó. Mufungado. Vocês têm noção, não? Eu tô vendo estrela. Galera, sério mesmo, o meu short não tá legal. Não tá legal, mas vai ter que ser. Eu tô confiando em você, tá, gata? Karine falou que ela joga demais, essa maravilhosa que também é do nosso time. Ela acho que ontem. Nós estamos indo. Vocês não têm noção, não, das mulheres do time rival, não. Gente do céu, que negócio é esse? Ah, tá, obrigada. Licença. Quem dá seu uniforme, por gentileza, passa pra lá fazendo favor. Tudo bom?